Meu irmão. Aqui, eu tô no erro, Quer trocar aconteceu. uma ideia? Quer que... Não, E aí, dá o vixi, não papo. é troca ideia. Tu Ué, sabe você que você que tá me. no erro, né, Azileja? Que erro? Azuleja, Ah, vem daí pra mim Azileja. te revistar. Revista ele aí, Caraca, revista. eu vou largar pra Deixa eu tá falar com aqui, você, pode. Azileja. Ó, teu nome é tão ruim que eu até gaguejo ele, ó. Não, pode. Não, não precisa te chamar não, enfim. Azulejo, azulejo. Eu achei que você era meu amigo, juro pra você. Como não, velho? Nossa, eu não esperava essa facada nas Eu costas, acho sabe? mais de amigo, acho irmãos, eu acho. Nossa, foi uma facada Amigo nas não. costas, azulejo, juro pra você, viu? Não sabia que você andava com tropinha ruim, achei que isso era. Eu ando com tropinha ruim? Como assim, tropinha ruim? Não tô Ah, você entendendo. sabe quem que eu tô falando. Para de Não, fingir não de tô besta, entendendo. azulejo. Eu sei com quem você trabalha, eu Você é sei o louco? que Tão você me ligando, faz. mano. Tá podendo Não é, não cancelar vai aqui? atender, não. Não vai É mesmo. atender, não. Não, disfarça. Deixa Nem tá tocando. tocando. Azulejo, tipo assim, eu esperava mais de você. Eu achava que você ia andar com um pessoal bom, pelo menos. Mas agora você andar com um pessoal que arruma treta e vai dormir, é brincadeira, hein, azulejo? O único que Porra. sobrou foi você. Olha que time legal. Vê se pode. Tá. Vamos resumindo? Que Uhum. treta. Que treta, né? Isso, que Você treta. quer me explicar por que que vocês sequestraram um dos nossos? Ou, Eu tipo, tu não. sequestrei quem? Vocês sequestraram o velho. Tu não Vocês quem? lembra? O seu azulejo, 4 horas da Ok, manhã, galera. irmão. Você Então, tá falando 4 da assim? manhã. Olha o tanto de Olha só. desocupado ao meu redor, Pô, mano. mano, é Que de porra conversa é isso essa, aqui? mano? Desocupado foi teu Peraí, velho peraí, aqui. peraí, Calma aí, calma aí. peraí, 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 peraí
otário, né? Tomando tapa na Não, mas eu tô cara. trocando ideia, não. Enquanto Sem tapa na cara. seus amigos tá Tô trocando dormindo, ideia arrumou por caô enquanto pra aqui, deixar ó. você de bucha. Eu tô com dó Depois dele. dessa, eu saía dessa porra. Arrumaram eu saio um caô depois e dessa. ninguém me avisa. Isso que é foda, Amanhã, mano. quando Você quiser uma sabe oportunidade digna, pode me procurar depois. Ah, tu não vai lembrar. É, ele que não vai azar lembrar. O teu. Se tivesse sorte, trabalhava comigo. Mas não tem, tá vendo aí, ó. Trabalha com os merda aí. Que você... Alguém consegue gravar aí? Tipo... Tirar um, Cê gravar é louco, um vídeo? Galera. Pra que gravar, mano? Alguém consegue? Consegue? Alguém consegue? Alguém grava um videozinho Ninguém? Aí? Ixi, as leis. Você é louco, vou até gravar isso aqui também, hein? Grava aí, grava vai aí. Vai postar alguém. Esse vídeo aí? Vai. Tava mesmo? Gravando? Tô gravando? Calma, calma. Vou querer grava aí, grava aí. Calma, licença aqui, pessoal. Alguém tá aqui. Gravando? Tá gravando? Tô gravando. Galera, tô gravando. Só lembra do meu tá. pix quando postar o vídeo? É, tu passou os 17 mil pra ele? Tu passou? Ah, passei. Não, não, meu Deus, deixa ele morrer não, com 17 não, mil, não, prima. Não, não, não. Morri pra os caras vêm atrás. De sujo. Prima, meu Deus, não faz nada. Primo, os caras vêm atrás de 90 mil. Eu quero os 17. Eu sou mal, mano, muito feio. Eu tô mal. Olha pra cá pra câmera aqui na moral, mano. Oi. Pega o dinheiro aqui, pai, troca de máscara lá. Não, essa máscara de boqueteiro tá feia. Tá, tão gravando mesmo? Ainda. Dá um salve pra câmera, Zulejo. Não, fala pera pros aí, não, seus pera amigos. Aí, mas, tá, pera, qual pera, câmera? Pera aí. Pô, bota a todas. Máscara aí na gravação. Que é, não sei se tem máscara. Bota a tua máscara aí. Dá um beleza eles aí, já vão por favor, saber. Você. É, vocês... Opa, eu galera, qual câmera? Máscara, é, eu preciso de... Da esquerda, eu vou ficar sem máscara, aqui. Eles já sabem que sou esquerda. Eu. Olha pra mim aqui, Opa. Ó. E aí, galera? Aqui, ó, de calça de interno aqui, ó. Calça de pastor aqui, ó. Não, direito, então. É isso mesmo, estão gravando? Estão gravando agora? Dá um legalzinho aqui, vai. Dá um bisu. Bora, dá uma joelhadinha aí, vai. Dá uma joelhada aí. Bota a mão na cabeça. Bora, caralho. Cala a boca. Ajoelha. Cala a boca, porra. Bora. Fala que é safada do mal. Fala. Ajoelha, caralho. Fala. Galera, que é minha safadinha. Tá doendo minha perna aqui, mano. Tá doendo minha perna. Faz um bagulho na moral. Mano, eu tomei um tiro aqui na perna. No braço. Você tomou um tiro no braço. Na perna. Olha que fala que você é minha safadinha. Fala. Tá doendo. Tá bom, não precisa. Galera, calma aí, galera, calma aí. Tá sangrando minha perna aqui, mano. Preciso de um médico. Dá um recado pra câmera aí e fala... Ó, tu vai falar assim, Não, mas qual câmera? Da direita ou da esquerda? Qualquer uma, irmão. Olha pra frente. Fala assim, ó. Mas na frente não tem câmera. Não, mas fala assim, amiguinhos do meu coração. Amiguinhos do meu coração? Obrigada por me meter num B.O. Obrigada não. Obrigado. Obrigada, é que eu sou mulher e eu falei obrigada. Mas eu falo obrigado. Obrigado. Por me meterem num B.O. Por me meter no B.O. E ter ido dormir. Ah, velho, não é possível. Fala, fala. Fizeram isso. Agora você foi fala, dormir. Seu moleque. Não, tu vai repetir desde o começo. Oi, Pode amiguinhos do meu coração. Oi, amiguinhos não, do meu coração. Não, eu só não tenho a porra da vida Obrigada dele, eu acho. Obrigada por me meter num B.O. e ter ido dormir. Obrigada por me meter no B.O. e ter ido dormir. Amo você. Família, velho. Oh, que bom. Boa. Nada, pô. Meu Deus. Oi, Thay, tudo bem com você?